vemos quando a janelinha está aberta. Quando a janelinha está aberta, porque apareceu o sol. Aí vocês vão fazer aqui, tá bom? Circule o elemento da natureza que garantem a vida dos seres vivos na cena abaixo. Os seres vivos precisam de quê? De água, ar, luz e calor do sol. Muito bem. Ligue cada elemento da natureza à situação em que as pessoas utilizam. Aqui nós temos o nome ar, água, solo, fogo, calor e luz do sol. E aí vocês vão, com a ajuda de mamãe e papai, analisar aqui, ó, os quadrinhos, as imagens e ligar, tá bom? Beijos e a prova vai acompanhar as atividades, tá bom? Beijo.